Pocoyo? Eu não sou o Pocoyo. Eu sou o Super Inventor Pocoyo. Ah, entendi. Você é um Super Inventor. O Super Inventor Pocoyo. E você poderia nos mostrar alguma de suas invenções? Uau! Isso é uma invenção muito legal! Para que serve? Tá quebrada! Ah, entendi! Está quebrada! Espere! Ah, você tem outra invenção. Para que serve essa? Não está pronta. Pocoyo, por acaso você tem alguma outra invenção? Alguma que já esteja terminada ou que funcione? Ah, ok. Por ali. Uau! Isso é incrível! Uma super invenção! Uau! É uma máquina de teletransporte! E você poderia nos dar uma demonstração? Um voluntário! O Pato! Que ótimo! Pato, o Pocoyo construiu uma máquina e gostaríamos de experimentá-la. Estávamos pensando se você... bem, se você gostaria de nos ajudar. Entendi! Essa é mais uma das suas invenções. Incrível! É uma máquina para ler os pensamentos. Ao ler a mente do pato, nós vamos saber se ele quer participar desse experimento. O pato disse sim! Temo que perdemos nosso voluntário. Parabéns, Ellie! Nós conseguimos o nosso voluntário de volta! Epa! Isso é estranho. Ele já deveria ter aparecido. Oh, não! A máquina de teletransporte tem um vírus e o pato está preso dentro dela. A gente tem que ajudar ele a sair de lá. Lagarta, a gente precisa salvar o pato. Assim que o Pocoyo der o sinal, a gente precisa apertar o botão e trazer os nossos amigos de volta. Excelente! Agora a gente só precisa achar o pato. Mas
Mas esse mundo é gigante! A gente nunca vai achar ele! Ah, aí está ele! E o vírus está atrás dele! Corra, Pato! Corra! O vírus, ele se despedaçou. Ah, não! Ele está se reconstruindo! O que você quer dizer, Pocoyo? Ah, está na hora de dar o sinal para a lagarta. Está certo. Eu vou cuidar disso. Lagarta, você se lembra do que o Pocoyo explicou antes? Ótimo! Agora você precisa apertar o botão. Não, não. Concentre-se, lagarta. Isso é muito importante. Você tem que apertar o botão. Não, lagarta, esse botão não. Você tem que apertar o botão vermelho, o que tem o sinal da seta. Não, lagarta, você precisa se concentrar. Atenção, lagarta, o botão grande, o vermelho. Isso mesmo, lagarta, o botão vermelho. Não, não, lagarta, você precisa apertar o botão. Não, mas lagarta, a gente precisa trazer os nossos amigos de volta. Ufa, bem na hora. Isso foi muito emocionante. Ah, o vírus ainda está aí. Excelente! Agora está bem melhor.